E aí, caras, se liga, vocês estavam... É, antes, quando a gente foi conversar aquela parada lá, cheguei a te falar também, falei pra vocês dois, na verdade, que na minha mente, que minha primeira ideia era chamar o Vinícius pra apresentar, porque tu já tava fazendo um outro podcast, não tava? Sim, que era o Favela Cast, que foi finalizado. Favela Cast, que nome ruim, cara. Cara, tá na sua frente. Não, era uma startup, assim. Aí evolui, né? Aí vira não, a Favela Invest. O problema não é o Favela, o problema é o Cast, tá ligado? Eu lembro da outra vez que a gente veio aqui, você falou a mesma coisa. Não coloca Cast, eu falei, nós vamos colocar. Só porque ele falou, vai ser. Favelado não, Cast. E outra, quando a gente criou, né? Porque bastante gente começou a acompanhar nosso trabalho por conta daquele primeiro episódio. Várias pessoas falaram, mano, mas o Igor falou pra não colocar o Cast. Eu falei, mas o bagulho é meu. E hoje ele acabou, né? É, e hoje ele acabou. Quem estava certo? Previu todo o bagulho. Mas agora...